naquele padrão vago de qualidade. Controle de emenda, dá vago, 3 vias. Teve um tempo que eu pensei que nada substituía a fita isolante, a boa e velha fita isolante, mas esse conector aqui é diferenciado. Pega acaba até 4 mm, esse daqui que eu tô colocando, coloquei, né? Suporta 32 A de corrente. A qualidade, o acabamento que fica. Olha. É outro nível. Isso que chama. Bom, você pegar uma elétrica, aqui é praticamente uma elétrica de alto padrão. Praticamente não, alto padrão.